nos reunimos nesta noite na mesma fé para esse enlace matrimonial de Bruno e Ludmila. Que Deus, na sua graça, os ilumine sempre nesse passo importantíssimo que vocês estão dando em vossas vidas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Deus da esperança, que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, estejam convosco. Um passo importantíssimo na vida de vocês. Não dá mais para voltar. Mesmo que as portas estejam abertas, não dá mais para voltar. Porque um passo importante requer maturidade. Porque construir uma família em Deus, à luz da sua palavra, requer maturidade. Porque na maturidade que vocês estão dando esse passo, e na maturidade que vocês irão construir uma família. Por isso que vocês reúnem aqui hoje com seus pais, amigos, padrinhos, para ajudar essa mesma fé, pedir ao Senhor copiosas graças para que vocês testemunhem este amor de Deus. Por isso a igreja se alegra este momento, passo importantíssimo que vocês irão dar na vida de vocês. A igreja, Bruno e Ludmila, participa da vossa alegria e vos recebe de coração, assim como vossos pais, parentes e amigos. Nesse dia que, diante de Deus nosso Pai, ireis firmar entre vós uma aliança para toda a vida. Que o Senhor vos ouça nesse dia de tanta felicidade. E vos mande auxílio celeste e assim vos conserve por muito tempo. E vos conceda muitas graças segundo o vosso coração e vos realize todas as vossas aspirações. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Bruno e Ludmila, para que, unindo-se em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Maria construiu uma família na palavra. É na palavra que vocês irão construir o matrimônio de vocês. Neste momento agora, vamos ouvir a palavra de Deus, aquilo que Deus quer falar ao coração de cada um de vocês. Os demais podem se assentar, vocês continuem de pé. Leitura do Livro dos Coríntios. Ainda que eu fale a língua dos homens e dos anjos, se eu não tenho amor, sou como um sino ruidoso ou como um símbolo estridente. Ainda que eu tenha o dom da profecia, o conhecimento de todos os mistérios e toda a ciência, ainda que eu tenha toda a fé, ao ponto de mover as montanhas, se eu não tenho amor, eu nada sou. Ainda que eu reparta todos os meus bens, ainda que eu entregue o meu corpo às chamas, se eu não tenho amor, nada disso me adianta. O amor é paciente, é prestativo, não é invejoso, não se vangloria, mãos se incham de orgulho. Não falta com respeito, não é interesseiro, não se irrita, não planeja o mal. Não se alegra com a injustiça, se alegra com a verdade. Tudo desculpa, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor nunca acabará. As profecias desaparecerão, as línguas cessarão, o conhecimento desaparecerá. Pois conhecemos em parte e profetizamos em parte. Mas quando chegar a perfeição, o que é parcial desaparecerá. Quando eu era criança, falava como criança, pensava como criança, raciocinava como criança. Quando me tornei adulto, abandonei as coisas de criança. Pois agora, vemos um reflexo em espelho. Mas depois, conhecerei tal como também sou conhecido. Agora, pois, permanecem a fé, a esperança e o amor. Mas a maior delas é o amor. Palavra do Senhor. Thank you.
Valentes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Feliz és tu se temes o Senhor e trilha seus caminhos. Do trabalho de tuas mãos has de viver, serás feliz, tudo irá bem. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. A tua esposa é uma videira bem fecunda no coração da tua casa. Os teus filhos são rebentos de oliveira ao redor de tua mesa. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Será assim abençoado todo homem que teme o Senhor. O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas o que põe em prática a vontade de meu Pai que está nos céus. Portanto, quem ouve estas minhas palavras e as põe em prática, é como um homem prudente que construiu sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos deram contra a casa, mas a casa não caiu, porque estava construída sobre a rocha. Por outro lado, quem ouve estas minhas palavras e não as põe em prática, é como um homem sem juízo que construiu sua casa sobre a areia.
Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos sopraram e deram contra a casa, e a casa caiu, e sua ruína foi completa. Quando Jesus acabou de dizer estas palavras, as multidões ficaram admiradas com seu ensinamento. De fato, ele as ensinava como quem tem autoridade, e não como os mestres da lei. Palavra da salvação. A vós, Senhor. Aqueles que puderem ter a bondade de se assentar. Para mim é uma alegria estar aqui hoje e poder testemunhar esse enlace matrimonial de vocês, o Bruno e a Ludmilla. Quando eu olho para você, Bruno, eu lembro quando você estava na barriga da Fátima. E interessante que, ao longo da caminhada, você foi crescendo. Vocês foram crescendo. E o crescimento não dá só no aspecto físico, mas o crescimento se dá também no aspecto espiritual. Quando o ser humano vai se alimentando da palavra de Deus, ele cresce em estatura e em graça. Não basta simplesmente crescer em estatura. Todo ser humano um dia vai crescer em estatura. Basta que ele cuide da sua saúde. Mas crescer na graça é somente quem se propõe caminhar no caminho do Senhor. Quantas pessoas que estão com estatura elevada, mas estão fora da graça de Deus. Crescer na estatura, mas também crescer na graça. Com certeza, olhar aqui para o presbitério, vejo que a fonte é segura. Ensinou vocês o caminho da graça. Agora é cultivar vocês. Vocês cultivarem. A árvore é boa. Agora vocês vão plantar a árvore de vocês para que os filhos, como vocês beberam da fonte segura, os filhos de vocês, com a graça de Deus, possam beber também de uma fonte segura. Por isso que as leituras que hoje vocês escolheram é de muita sabedoria. A começar do Salmo, até perguntei para Ludmila, você canta hoje? Não, Fábio. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Com certeza, esse refrão desse Salmo deve ecoar ao longo do matrimônio de vocês, nas alegrias e nas tempestades. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Nas decisões simples ou mais cruciais da vida a dois, os dois aqui, os casais estão aqui, os pais de vocês podem testemunhar, nas decisões mais cruciais da vida, você tem que rezar esse Salmo. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. É porque é em Deus, somente em Deus, que vocês irão tomar uma decisão segura. Aí nós olhamos a primeira leitura que vocês escolheram, o hino da caridade. A caridade é paciente. A caridade não é invejosa. A caridade não guarda rancor. E coração temente a Deus só guarda coisa boa. Ao invés de quando você olhasse, dá vontade de desganar o Bruno ou desganar a Ludmilla, lembra assim: a caridade, eu sou paciente, eu não sou raivoso, raivosa. Então, porque o outro está, você não está casando com um homem perfeito, nem está casando com uma mulher perfeita, está casando com um ser humano em construção. E um tem que ajudar o outro nesta construção. E quem sabe se com a graça de Deus, e somente pela graça de Deus, daqui a 25 anos, você tem uma incumbência, Bruno, e você, Ludmilla. Daqui a 25 anos, com a graça de Deus, quando aqui vocês vierem para celebrar bodas de prata, tem uma missão. O Bruno tem que vir mais santo. E a Ludmilla tem que vir mais santo. Porque você tem que ajudá-lo e ajudá-la na construção da santidade. Porque coração temente a Deus, que é o melhor para o outro. Eu vou contagiar o meu lar com as coisas boas. E as pessoas que virem do seu lar têm que beber desta graça. Ali mora um casal de Deus. Um casal temente a Deus. Ali exala Deus. Quando entra no ambiente, o ambiente muda. Onde tem uma pessoa de Deus, aonde está um casal de Deus,
o ambiente muda, o ambiente é diferente. Por isso que é o hino da caridade. Onde está, onde reina o amor, fraterno amor. Onde reina o amor, Deus aí está. Então, às vezes, não, quem sabe é uma oração que todos os dias, não só os casais, mas todos nós temos que rezar. Onde reina o amor, fraterno amor. Onde reina o amor, Deus aí está. É esse Deus que alimenta o nosso coração, alimenta a nossa vida. Por isso nós olhamos com carinho o evangelho que o seu pai proclamou, Jacques Melo. A casa não pode ser construída em qualquer lugar. A casa, a rocha segura é Deus. Por isso que o Senhor falou para Pedro: sobre esta pedra eu construirei a minha igreja. Pedro era cascalho, Pedro era meio inconstante. Pedro, você vai construir o seu ministério na rocha que sou eu, Pedro. E sobre a minha rocha, Pedro, que você vai construir a sua missão. É sobre a rocha de Cristo que você, Bruno, você, Ludmila, vão construir o matrimônio de você. É Ele que é a rocha, é Ele que vai sustentar vocês em todo o caminhar de vocês, inclusive nas decisões mais difíceis da vida. É Ele que é a rocha, Ele é o porto seguro. É nele que vocês vão confiar todas as decisões da família, diálogo entre vocês, com a família, com os filhos que Deus confiar vocês. É ali que vocês vão colocar a esperança de vocês. É na rocha que é Cristo. Não é qualquer rocha. Uma rocha sólida. E é interessante hoje, tem muita propaganda enganosa, mas também tem muita coisa boa. E vocês são testemunho de coisas boas, pessoas que construíram um matrimônio na rocha que é Cristo. Por isso vocês estão aqui. Porque construíram um matrimônio na rocha que é Cristo. Tiveram muitas tempestades. Uma das coisas que acompanhou um pouquinho a vida de vocês, quando o teu pai ficou desempregado. Mas ali ser sua rocha não é em Cristo. A rocha que é Cristo. Pode bater o desemprego. Pode bater uma enfermidade, mas a rocha tem que ser Cristo. Porque onde está Cristo, está a esperança. Onde está Cristo, não, a gente não perde o foco. E acima de tudo, olhar o caminho. Ele que ilumina o nosso caminhar. Iluminou o caminho dos seus pais, há de iluminar o caminho de vocês. E tem duas mesas que não podem faltar na casa de vocês. A mesa da palavra, que nós acabamos de ouvir, e a mesa do pão, que depois vocês vão receber a Sagrada Comunhão. Essas duas mesas são essenciais para um casal que quer ser feliz no matrimônio. A mesa da palavra e a mesa do pão são as mesas que alicerçam a vida de um padre, a vida de um diácono, a vida de um casal. Essas duas mesas. Sem essas duas mesas, é difícil alguém ser feliz. Se não buscar em Deus a fonte da sua felicidade. Um homem muito simples, trabalhador, já aposentado, seus quase 80 anos, todos os dias ele ia na padaria comprar os pães para tomar o café com a sua esposa. Comprava o pão e o leite. Enquanto ele ia na padaria comprar os pães e buscar o leite, sua esposa fazia o café. Isso todos os dias depois de aposentado. Um belo dia ele foi fazer isso, e era o dia do aniversário do matrimônio deles. 50 anos de vida matrimonial. E indo para a padaria, ele pensando: hoje é uma data muito especial. É aniversário do matrimônio da minha esposa. O nosso matrimônio. O que eu vou dar para essa mulher? Essa mulher que me acompanhou durante 50 anos. Me acompanha durante 50 anos. Joias. Brilhante, um diamante. Não tem como comprar. A minha aposentadoria não dá. Uma viagem, um cruzeiro, uma viagem para a Europa. E muito menos. O que eu vou dar para essa minha amada? A mãe dos meus filhos. Que aguentou todas as labutas da vida. Apertou o cinto lá, para que nós pudéssemos ter a nossa casinha hoje, educar os filhos, administrou bem o orçamento da casa. Foi pensativo
para a padaria. Quando voltou, voltou pensativo. E a sua esposa, que conhecia muito bem, 50 anos juntos, olhou bem para ele assim: ô Hélio, ô Zé, ô Tião, o que passa? Estou vendo que teu semblante está meio inquieto. Nada não, mulher. Diga, meu velho, a gente se conhece. Ô mulher, hoje é o nosso aniversário do nosso casamento. 50 anos. Eu sei, diacho. E aí? Eu queria te dar um presente. Um brilhante, uma viagem. Mas só que o nosso dinheirinho da aposentadoria não dá. Ela pegou, estava fazendo café, abaixou o fogo do leite também, sentou do lado e disse: ô, não carece não, meu velho. Você já me deu um brilhante, um diamante, uma viagem. Mas quando foi isso que eu te dei que não lembro? Ela disse assim: ao longo desses 50 anos, você me deu muitos brilhantes. O brilhante da presença, o brilhante do respeito, o brilhante do amor, do companheirismo. Meus queridos irmãos, Ludmila, Bruno, amigos, irmãos, mais importante na vida não é dar presente para as pessoas. Não que vocês não mereçam presentes. Mais importante não é dar presente. Mais importante é ser presença. Matrimônio se solidifica não por muitos presentes. Às vezes muitos presentes é para justificar a ausência. Mais importante é presença. Se tem presença, o presente tem um significado. Mas se não tem presença, o presente é para justificar a ausência. Dê menos presente, mas seja mais presença na vida um do outro. Que Deus abençoe o matrimônio de vocês. Que a Sagrada Família interceda por vocês. Termino com o qual eu comecei. Onde reina o amor, fraterno amor, onde reina o amor, Deus aí está. Amém. Caros noivos, Bruno e Ludmila, viestes aqui, esta igreja, para que na presença do sacerdote e da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair o matrimônio seja marcada por Cristo como sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Bruno e Ludmila, vieste aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto perante a igreja: é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estais disposto a receber com amor os filhos que Deus os confiar, educando-os na lei de Cristo e da igreja? Sim. Sim. Para manifestar este momento, peço que você se volte um ao outro, deem as mãos. Olhe bem para quem, com quem está casando, para não errar de endereço, viu? Os dois, não está casando, como eu falei na homilia, não casa com uma pessoa perfeita, nem com um homem perfeito, uma pessoa em construção. Por isso que no casamento eu fico de lado a lado. É de lado a lado que tem que estar junto. Não um se achar inferior ao outro, nem superior ao outro. Mas caminhar junto, lado a lado. Eu, Bruno, te recebo, Ludmila, por minha esposa. Te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te. Na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Ludmila, te recebo, Bruno, por meu esposo,
Te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. E acrescentar aqui num rito, né? Também nas dívidas também, né? Deus confirme esse compromisso que manifestaste perante a igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. O que Deus uniu, o homem não separe. Graças a Deus. Senhor Bruno, senhora Ludmila, perante Deus, a igreja e seus familiares testemunha, já são marido e mulher. Receba agora o sinal que os une à aliança. Bênção das alianças. Deus abençoe estas alianças que ides entregar um ao outro em sinal de amor e fidelidade. Amém. Ludmila, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bruno, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pode ficar de um de frente para o outro aí. Agora mais calma, está mais calmo, né? Pode dar um selinho, só um selinho na sua esposa. Só um selinho, pode dar. Uma salva de palmas ao casal. Assim, depois tem mais, depois tem... Deus abençoe o caminho de vocês, a caminhada de vocês, que neste momento de graça possamos
já que a palavra de Deus conduza cada vez mais. Caros fiéis, roguemos a Deus que derrame suas bênçãos sobre Bruno e Ludmila, que ele ajude bondosamente com seu auxílio aos que enriqueceu com o sacramento do matrimônio. Pediria que os demais estendessem sua mão em direção ao casal. Vocês podem se ajoelhar, por gentileza. Invocando as bênçãos copiais de Deus sobre a intercessão da Sagrada Família, sobre este matrimônio que nasce aos pés de seu altar, na Igreja Matriz do Coração de Jesus, neste dia muito especial. Guarde bem esta data, 28 de novembro. Ó Deus, vós unis a mulher ao marido e dais a esta união estabelecida desde o início a única bênção que não foi abolida, nem pelo castigo do pecado original, nem pela condenação do dilúvio. Volvei o vosso olhar de bondade sobre esses vossos filhos, que unidos pelo vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa filha Ludmila, e ela busca o exemplo das santas mulheres, exaltadas com louvores nas Sagradas Escrituras. Nela confia o seu marido, e sabe honrá-la com a devida estima, reconhecendo a companheira e co-herdeira da vida divina, e amando-a com aquele amor com que Cristo amou a sua Igreja. Nós vos pedimos, ó Pai, que esses vossos filhos permaneçam firmes na fé, e ame os vossos mandamentos, que se conserve fiéis um ao outro, e sejam para todos um exemplo, animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo, sejam eles fecundos em filhos, pais de comprovada virtude, e possam ver os filhos e os seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcance o reino do céu e o convívio dos santos. Por Cristo nosso Senhor. Este momento me faz lembrar Elias no deserto. Ele estava fugindo da perseguição e o Senhor alimentou no deserto. 1 Reis 19. Aí o Senhor fala para Elias: Elias, come e bebe, tem um longo caminho a percorrer. Hoje ele diz para vocês, casal, Ludmila, o senhor Bruno e a senhora Ludmila, comam, porque tem um longo caminho a percorrer. É nesse alimento que o fortalece, que vocês irão perseverar e prosseguir nesse grande deserto da vida. O alimento é a palavra e o pão. Há poucos instantes, nós nos alimentamos da palavra. Agora vamos alimentar do pão, este pão que os fortalece na caminhada. Nesse momento, nós vamos rezar a oração da família, a oração que o próprio Senhor Jesus nos ensinou. Que vocês possam rezar todos os dias, porque é a oração que nos une a Deus. Rezemos juntos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Toda vez que a gente reza o Pai Nosso, dá uma vontade danada de rezar a Ave Maria também, porque nós temos uma mãe que nos ama, uma mãe que olha por cada um de nós. Então, peçamos a proteção dela para o Bruno, para a Ludmila, que ela continue olhando por vocês, para que vocês permaneçam sempre unidos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Vocês estão felizes porque vocês estão realizando um sonho. Nós também estamos felizes com a felicidade de vocês. Vocês estão mais felizes ainda porque vocês foram convidados a estar participando da ceia do Senhor. Eis aqui Jesus, o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Se abrir e uma luz a me atingir, esfriando minha cabeça, esquentando meu coração. Senhor, graças e louvores sejam dados a todo momento. Quero te louvar na dor, na alegria e no sofrimento, e sem meio à tribulação, eu me esquecer de ti. Ilumina minhas trevas com tua luz, Jesus, fonte de misericórdia que jorra do templo, Jesus. O filho da rainha, Jesus, rosto divino do homem, Jesus, rosto humano de Deus, Jesus, fonte de misericórdia que jorra do tempo, Jesus. Da rainha, Jesus, rosto divino do homem, Jesus, rosto humano de Deus. Oremos, tendo participado da vossa mesa, nós vos pedimos, ó Deus, que Bruno e Ludmila, unidos em matrimônio, sempre vos sigam e anunciem a todos o vosso nome, por Cristo nosso Senhor. Com certeza, quem tem a mãe em casa não fica desesperado. Queremos agora, neste momento, acolher a imagem de Nossa Senhora. Com certeza, vocês vão introduzir na casa de vocês, é o coração, onde vocês, nas dificuldades, sempre olhem para Maria. E juntamente com... A florista.
assim como Maria, ela ocupa um lugar especial na igreja, que ela possa ocupar um lugar no coração de vocês. Introduzam bem essa imagem na casa de vocês e, se possível, sempre voltar a olhar para Nossa Senhora e a ela fazer um momento de prece, pedindo para seu matrimônio e para a família que o Senhor os confiou. Depois, deixa a imagem aqui. Vamos acolher essa bênção que vem de Deus. Eu, Padre Vicente, ministro assistente, que acompanhei a celebração matrimonial, também teve com o enlace civil a união parcial de bens de Bruno Henrique dos Reis e Ludmila Caroline Carvalho, que passará a assinar Ludmila Caroline Carvalho dos Reis. Senhora Ludmila, senhor Bruno, vamos acolher a bênção que vem de Deus, que essa bênção acompanhe vocês na caminhada de fé. Também peço ao diácono Hélio, que junto comigo, dessa bênção, e com certeza os pais também continuam sendo os grandes intercessores dos filhos, abençoando-os, orientando. Se tiver dúvida, alguma coisa que aparecer na vida matrimonial, busque na fonte segura. As preocupações, as dificuldades que tiverem, busque na fonte segura. Deus na sua palavra e pessoas sábias para dar conselho sábio. Então, dificuldades nós teremos, mas o segredo é buscar em pessoa sábia o conselho sábio. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Sagrada Família, desça sobre todos vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Glorificai o Senhor com vossas vidas. Permaneçamos em paz e que o Senhor sempre nos acompanhe. Agora os pombinhos vão assinar a documentação. Thank you.
aproveitar para agradecer todo mundo que está na live, que acompanhou a gente. Obrigado pela compreensão de todo mundo, por esse momento difícil não poderem estar aqui. Vocês estão no nosso, nos nossos corações. Obrigada mesmo para todo mundo que rezou por nós, que estava presente no nosso coração. Mas no momento mais importante para a gente era o matrimônio. Então fiquem felizes por nós, porque a gente está muito feliz. E obrigada a todo mundo que assistiu. Fiquem com Deus, sintam-se abraçados e continuem rezando pela nossa união.